TKR CRF 150M, o famoso cara preta, remanescente dos anos 70, ligado agora com um Tojo, faz melhorar ainda mais a qualidade de saída de som. Passando agora para o Bluetooth. No início do vídeo sempre mostra a conclusão do serviço de instalação da placa. No decorrer do vídeo, eu mostro quais foram as alterações feitas no aparelho. Nesse caso aqui, uma restauração de um clássico dos anos 70, mais precisamente 1968, que está impresso no motor dele. Deve ser mais ou menos esse ano de fabricação. Eu já tinha um rádio da Moto Rádio bem antigo. Minha pequena coleção de clássicos da época aqui, com esse modelo agora é o mais antigo da minha coleção. Uma pequena coleção, mas com equipamentos que fizeram parte da minha infância, da adolescência. Meu irmão tinha um rádio desse no carro, num Fusca. Por isso tinha uma boa lembrança desse equipamento. A transformação do TKR, além do receptor de rádio FM, toca fitas agora com Bluetooth e USB. Foi uma longa restauração. O aparelho, apesar de não ter nada modificado internamente, está tudo original de fábrica, mas estava muito tempo parado. E também potenciômetro de volume foi trocado porque estava quebrado, cabeçote muito tempo parado com sujeira, estava oxidado, as correias estavam, a correia na verdade do motor estava ruim, iluminação, foram trocadas todas as lâmpadas, capacitores, todos os capacitores trocados, aqui os capacitores originais dele,
coisas que não precisavam mais, como foi desligado o AM, foi tirado o trimpote, trimmer de antena. Esse é o potenciômetro quebrado. Foram também trocados adesivos, feitos adesivos novos para cima, para lateral. Esse ainda é o adesivo original de fábrica, onde mostra a proveniência dele do Japão. Esse foi refeito. Aqui na lateral também tem um adesivo original. Foi feita uma réplica aqui. A oxidação da caixa saiu, mas ele ficou agora com outra pigmentação, digamos assim. Ele era amarelado por causa do tratamento, agora ele ficou polido. Na traseira ele tem essa inscrição de fábrica aqui. Aqui tem uma etiqueta com número de série. E aqui foi passado o cabo conexão de trás original, quer dizer, a conexão abaixo dele. Por enquanto eu botei esse conector ISO aqui, pode ser que eu faça mais alguma modificação aqui, mas por enquanto é isso mesmo. Chegou o meu TKR. Bem embalado, muito bem embalado. Que legal, hein? De volta ao passado. Iniciando os reparos no TKR. CRF-150M. Tentei ligar, mas a chave AM FM não vai. Aí já vou começar a desmontar. Mais tarde resolvemos o problema da oxidação, depois de saber se ele está com os circuitos integrados de saída íntegros e funcionais. Tem até os fios originais ainda. Pensei que poderia estar bem pior. Zap 47-3275-0466. Vem aí o Natal de Encantos em Nave. Se apegar. A Vila do Papai no Pontal. De dezembro às 19 horas.
chegada do Bom Velhinho, Coral e Carreata Natal em movimento. Até o dia 21, shows infantis, atendimento na Casa do Papai Noel e Natal. Chegou a moldura do TKR em metal pesado. Botões também em metal. Excelente vendedor, hein? Geralmente na manutenção dos equipamentos aqui na oficina, eu uso uma manta antiestática azul. Essa manta aqui, embaixo do equipamento. Mas nesse caso aqui, eu estou tendo que lixar algumas peças para tirar a oxidação, ferrugem. Então, estou usando um pano mesmo aqui em cima da mesa, que vai ficar encardido nessa parte da manutenção. O cabeçote desse aparelho não é mais original e ele tem um pouquinho de ângulo a mais na área que encosta na fita, e tem um adesivo em cima escrito metal. O certo seria que é um cabeçote um pouco mais resistente para trocar fitas de metal, porém no meu limpar ele com álcool isopropílico e dar uma polida, saiu a inscrição de etiqueta. Mas acredito eu que ele deve ter um desempenho um pouquinho melhor que o original. Ou não. Só na hora de testar o toca-fita vão descobrir. Troca do potenciômetro com eixo curto, realizada com sucesso. Agora vamos pesquisar um defeito com som baixo de um canal. Provavelmente tem que trocar vários capacitores dessa placa que estão vencidos, ou talvez até algum transistor, mas eu tenho a esperança que o circuito integrado de um canal não esteja ruim, que o original é muito difícil de conseguir, né? Tem muitas réplicas aí que o pessoal reclama que não funciona. E também temos que progredir na mecânica. Está muito tempo parada. A parte da mecânica, sem dúvida, é uma das mais complicadas. Limpeza da embreagem, ainda não deu para calibrar, está puxando legal. A limpeza também das outras borrachas, mas apesar de algumas oxidações nas partes metálicas, ele está bem conservado por dentro. Lógico que a correia não resistiu, né? Agora vou procurar uma correia igual. Depois vamos ligar e ver se o motor está com a rotação correta. Circuito integrado de saída de áudio do TKR cara preta 270. Desmontei. E eles não usavam pasta térmica nessa época, hein? Não tinha nenhum resíduo de pasta térmica. Dissipador bem pequeno, aqui eu já montei, já está com pasta térmica. Vamos tentar melhorar um pouquinho o desempenho, a dispersão de calor
através da pasta térmica, se bem que o projeto não tinha e funcionou até hoje, né? Então, depois fazer a troca de capacitor, já comecei a fazer umas trocas aqui de capacitor. Então continuamos nesse projetinho old school aqui. TKR já com os dois canais funcionando. Volume. Controle de grave agudo. Balanço. Direito e esquerdo. E todos os capacitores da placa do amplificador foram trocados. Alguns capacitores alterados. Outros alterados o valor. Por incrível que pareça, apesar de ser um rádio dos anos 70, alguns capacitores ainda tinha como usar. Não estava muito alterado. Estava dentro da tolerância. Desligando o rádio. A placa como ficou. Os capacitores modernos são menores, com a mesma capacidade e com tamanho menor. Agora vamos ver se colocando a mecânica funciona bem. Estava aqui com o meu Simpson multímetro antecessor até a fabricação desse aparelho aqui da TKR. Analisando, tentando descobrir o ano de fabricação do aparelho. Aí tinha essa proteção eletromagnética do motor, que está impresso ali bem vagamente. Na câmera eu não consigo pegar. Parece que está escrito 78 ali. 1978, abreviação de 1978, escrito 78 ali. Mas ao tentar tirar a proteção eletromagnética aqui do motor, o campo magnético dele no magnetizar a fita, aí tinha outra etiqueta embaixo. Na outra etiqueta de baixo está setembro, 10 de setembro de 78. Não, 20 de setembro de 78. Quer dizer que ele foi fabricado em 1978? Não, não quer dizer. O motor pode ter sido trocado posteriormente para manutenção, o que eu acho bem difícil, porque esse motor dura muito. Mas já é uma pista do ano de fabricação do aparelho, né? Pode ser antes de 78, pode ser depois de 78. Em algum momento esse motor entrou nesse toca-fita. Pode ter saído de fábrica, pode ter estado já presente na sua fabricação. Thank you.
Tá aí o mecanismo do TKR em movimento. Tocando uma fitinha mal gravada, mas com música sem copyright. Não está muito bem ajustada a altura do cabeçote, nem azimuth, nem bias, nem nada. Rotação do motor, original de fábrica, não mexendo na calibração, mas com a correia nova, o opressor novo e uma lubrificação nos pontos móveis do mecanismo, ele ficou bem bom. Mexendo com a fita aqui, eu já pode ver a variação de altura do cabeçote. Se dá mais agudo ou menos agudo. Agora eu abri o controle de agudos. Essa luz está piscando porque está desligado o sensor embaixo do rolo. Tem um sensor nesse rolo aqui que puxa a fita. E quando tranca ou para, termina a fita, ele começa a piscar a luzinha. O sensor não está ligado, então está avisando que o toca-fita está parado. Aqui é o grave agudo. Os canais, direito e esquerdo. Difícil é correr a fita com uma mão e a câmera segurar o outro lado. Vamos ver se consigo. Ó, retrocedendo a fita. Aprovado. Vamos montar. O cordão do TKR tem que ser reparado. O cordão original estava dentro. Essa é a medida do cordão original. Tem que dar um descontozinho da mola. 16,5. Já que o manual de serviço do TKR não tem o esquema da troca do cordão, qual vai ser o novo cordão aqui a partir do cordão arrebentado velho. Para isso tem que limpar todas as polias onde passa o cordão e começar o acerto. O básico é saber que o ponteiro aqui em 88 MHz é com o variável fechado. Tem que estar fechado. O ponteiro está em 88. E quando vira no sentido para a direita, o ponteiro tem que se aproximar para o lado direito. Virando para a esquerda, o ponteiro tem que ir para o lado esquerdo. Todo para a esquerda, fechado. Então temos que colocar o ponteiro aqui, manter o variável fechado, esticar o cordão e ver a quantidade de volta no eixo do dial. É isso aí. Vamos desmontar para ver qual vai ser. Uma ideia para recondicionar a aparência do ponteiro que estava desbotado é usar termorretrátil. Termorretrátil no ponteiro.
O cordão começava aqui. Nesse ponto tem a marca onde é que era o ponteiro do dial. Aqui arrebentou, esticou um pouquinho. E aqui era o fim. Com o cordão já passado, vou fazer um teste aqui de recepção. Que está próximo de 88 MHz. Eu tenho um transmissorzinho de FM aqui. Que está 87,5. Começo da faixa. Vamos passar para 107,5. Agora vamos virando o botão, subindo a frequência, aumentar um pouquinho o volume. Tá aqui o começo da faixa, quer dizer, o fim da faixa, começando em 88, terminando em 108. Agora ele está em 107, MHz. Tem apenas uma chave de fenda servindo de antena, que já é muito bom. Então, como ficou o trajeto do cordão? Ele passa nessa polia. Passa nessas duas polias. A mola fica nessa posição. Se ele estiver na outra ponta da faixa, a mola fica nessa posição. Tem um pontinho de cola em cada nó que é feito na mola. A original era assim. O original não tenho certeza. O cordão que veio com esse rádio foi usado como base para colocar esse cordão. Quer dizer, eu peguei o cordão que estava arrebentado aqui dentro, peguei outro da mesma medida, botei a mola e o ponteiro no mesmo lugar que eles estavam. Se aquele cordão de dial que estava aqui dentro do rádio era original, então o cordão original era assim. Depois de passar nessas duas polias, ele sobe. Do eixo do dial. Alguém pode comentar: essa quantidade está de mais, essa quantidade está de menos. Bem, o cordão que eu tirei funcionava e estava nele assim. Como o rádio se encontrava com a placa de amplificador original
vários componentes originais com os potenciômetros. Então provavelmente esse cordão era original e está certo. Mas se não está certo, estiver na posição, tamanho, comprimento, qualquer coisa errado, o importante é que está funcionando, né? Indo nos dois pontos, fim e começo de escala, sem problemas. Ponteiro ficou vermelhinho, com um termo retrátil vermelho esquentado em cima dele. Essas lâmpadas ainda são originais. A lâmpada da FM Stereo não está acendendo. Depois vou verificar se ela está queimada ou ele está descalibrado. Sem a lâmpada de FM Stereo funcionando, fica mais difícil saber se está realmente decodificando o sinal estéreo. Mais uma etapa realizada no TKR-CRF-150M. A aparência da tampa estava desgastada, oxidada, por esses anos todos de falta de cuidado, né? Então eu resolvi fazer o que foi possível. O certo era fazer uma galvanização com zinco bicromatizado eletrolítico, que é o que causa essa aparência amarelada original de toca-fitas desta época, dos anos 70, Rodstar, TKR. Esse é o tratamento original que a fábrica dá. Hoje em dia, os equipamentos, por exemplo, um aparelho desse aqui da Pioneer, que já nem é hoje em dia, né? É um aparelho de 1996. Tem esse tipo de galvanização com aspecto mais claro. É um toca-fita também. Só que o processo de galvanização é outro. Zinco bicromatizado eletrolítico. Fui descobrir isso pesquisando, porque eu não sabia que dessa aparência amarelada no aparelho, existem empresas que fazem esse processo. Aqui eu já limpei também e perdi essa camada de galvanização. Aqui mais ainda. No eu tirar a ferrugem, acabou ficando sem a camada de galvanização e ficou na cor do metal. Fica bonito, parece cromado, só que tem que manter constantemente oleoso ou encerado, tá polindo constantemente ou mantendo um óleo para não oxidar.
aqui, nesse local aqui, tinha uma etiqueta com um número de série. Aqui outra etiqueta original. Aqui outra etiqueta do ajuste do trimmer do AM. Mas a etiqueta que eu julgo mais importante é essa, que mostra que ele é um modelo japonês dos anos 70. Provavelmente 1978, por aí. Existe alguns desses técnicos por aí que fazem serviço de restauração de equipamentos eletrônicos. Inclusive, há poucos dias vi um no Facebook que tinha feito esse processo de galvanização e deixou o aparelho zero hotstar. Então, quem tiver vontade de fazer uma restauração para ficar legítimo, igual de época, existe quem faça ainda o processo e pode levar adiante. Por mim, eu já estou contente que não tem mais enferrugem aqui em cima, né? Não tem mais oxidação. Só vou ter que ficar cuidando constantemente agora. Isso aqui é uma bobina desmagnetizadora. Foi enrolado aqui de uma forma que pudesse ser ligado em 220, essa bobina, que gera um campo magnético que desmagnetiza originalmente tubos de raios catódicos. Inclusive agora está ligada. Desliguei. Qual a função disso aqui? Antigamente era usado um artefato feito artesanalmente pelos técnicos para desmagnetizar o tubo de imagem de televisores antigos, que quando eram aproximados de imã ou alguma coisa que magnetizasse eles, os tubos de imagem de raio catódicos ficavam manchados, aonde a carga magnética incidia sobre uma placa de metal que tinha atrás, deixando eles magnetizados. E quando os tubos ficavam magnetizados, eles ficavam manchados. Então, uma forma de desmagnetizar os tubos de imagem era aplicar esse campo magnético aqui para inutilizar o campo magnético que tinha no tubo de raios catódicos, fazendo que eles desaparecessem as manchas. Uma técnica muito antiga. E para que eu vou usar isso? Vou desmagnetizar toda a mecânica do TKR. Você vê alguns técnicos de manutenção aí desmagnetizando só o cabeçote dos aparelhos antigos cassete, que também atrapalha o funcionamento dele. Por ele ser de metal, ele pode ficar magnetizado e deteriorar a gravação da fita e piorar a qualidade de reprodução. Mas como a carcaça toda aqui é metal, eu vou aproveitar para desmagnetizar tanto o cabeçote como toda a carcaça do TKR. O efeito da magnetização sobre o cabeçote é bem complexo, eu teria que explicar todo o funcionamento desse transformadorzinho que é o cabeçote, como ele lê a carga magnética da fita. E eu não sou exatamente um professor de eletrônica para estar explicando aqui todos esses pormenores. Mas existem vídeos aí no YouTube de pessoas especializadas com mais didática que vão poder fornecer essa informação do funcionamento de um toca-fita cassete, da sua fita magnética que desloca em cima do cabeçote, que faz a leitura dessa carga magnética e passa para o circuito. Algo bem legal. Eu vou ligar aqui um interruptor bem antigo, né? Já
Já está ligado. Olha o efeito da carga magnética em cima dos parafusos de metal. Se eu aproximar aqui uma fita magnética, ela também vai ser apagada. Se eu pegar um cassete desse daqui e chegar nesse campo aqui, já era a gravação. Desligando, ligando. Vou dar uma demonstração aqui, não vou partir para a desmagnetização. Essa é a diferença de campo dentro dessa bobina. Vai gerar desmagnetização. Aqui eu tenho a chave magnetizada, que é ideal para segurar parafusos quando a gente desmonta o equipamento. A chave está magnetizada. Eu vou ligar o campo da bobina. Já está vibrando aqui. Aqui tem a chave magnetizada. Passei dentro do campo dessa bobina. Vou desligar. Agora a chave não está mais magnetizada. Não consegue mais pegar nenhum parafuso. Toda essa diferença de polaridade de campo aqui faz a chave ficar desmagnetizada. Vamos magnetizar a chave de novo com esse imã. Novamente ela está magnetizada. Ligando o campo. Aproximando do campo magnético. Pronto. Já era. Agora, como fazer essa bobina? Eu não tenho mais os dados para poder enrolar as espiras de cobre aqui para dar a tensão de 220, que é a rede aqui no sul do Brasil, tensão da rede, para poder fazer artesanalmente uma bobina dessa. Mas que funciona, funciona. Já passei o TKR aqui dentro e provavelmente ele já não está mais magnetizado. A carcaça dele eu também desmagnetizei. O bom é que coube aqui dentro, né? Parece que foi feito para um toca-fita. E talvez tenha sido também com essa intenção, porque é muita coincidência que se da mesma época ele caiba aqui. Além de desmagnetizar um tubo de imagem, também servia para um toca-fita da época. Na adaptação, na instalação da placa receptora Bluetooth no TKR, eu vou desabilitar a placa de AM. Esse aqui é o ponto de alimentação. Esse é o ponto de alimentação, em torno de 8 volts e pouco da placa de AM. Aqui seria a saída de som. A placa terra positiva de um canal, positivo de um canal, que são jampeados com esse outro ponto, que é a saída de som da placa FM. A AM e FM tem a saída de som aqui e vai para a placa do amplificador aqui atrás. Então esse é o ponto de alimentação da placa de AM. Foi desligado e ligado no regulador de tensão 7805. Pega a tensão que vai para alimentar o AM, passa para 5 volts e envia para a placa de Bluetooth, que também é a placa de USB.
O positivo já está ligado. Vou fazer o terra aqui na carcaça. Fiz o terra na carcaça do chassi da mecânica do cassete. Pode ver que a luz inclusive o telefone celular transmite algum tipo de interferência para o receptor. O conjunto da placa, conversor, regulador de tensão já foi colocado no lugar. Aqui na placa original, a caixa original, já tem um furinho aonde vai passar o conector USB. Falta fazer o resto do orifício lá na tampa. Sintonia do rádio. A fita. Conectado. USB. A placa foi detectada, o aplicativo também. Já fez o som indicando a conexão, o LED começou. O LED está indicando que já está conectado. Quando não tem conexão, ele fica piscando. Desconectei. Conectei novamente. Vou abrir uma faixa de áudio no aplicativo, telefone. Canal esquerdo. Pausa. O LED para de piscar. Quando tem uma música rolando, começa a piscar. FM. AM. Conectado.
entrada USB aguardando a conexão. Conectei. Estava finalizando a montagem do TKR, mas resolvi dar uma parada para mostrar uma curiosidade. Essa fita cassete. Essa fita vinha originalmente acompanhando um dos grandes concorrentes do TKR da época. Essa fita vinha junto com o Mitsubishi, era uma fita de testes. Ela vinha nessa caixinha e acompanhava esse aparelho. No caso aqui, esse é de 1974. É um Mitsubishi toca-fita auto-reverse, somente rádio AM. Nesse botão de fazer a sintonia automática mecânica, o motor mexia o ponteiro dentro e o indutor variável, que era mecânico, ia para frente e para trás. Essa frente era de metal, era bem reforçado esse aparelho. E era o grande concorrente na época do TKR. Depois ele saiu em versão AM/FM e continuou concorrendo. Só que ele tinha uma desvantagem, ele não tinha botão de avanço e retrocesso da fita. Apesar dele ser auto-reverso, ele tinha as desvantagens. Infelizmente não posso reproduzir as músicas dessa fita aqui no vídeo, porque por causa dos direitos autorais, alguns vídeos podem ser até bloqueados por causa dos direitos autorais. São as músicas até que bem gravadas. Apesar da idade e da qualidade da fita, mas está aí a curiosidade de época do concorrente. Essas são as músicas que estão gravadas.